The Bluetooth device is connecting successfully. Bon dia, boa tarde, boa noite. Isso depende de cada de nós, né, que na vizinha. Primeiramente, na pedi boas desculpa. Está gripado, minha voz não sai rouco, porque está na fase mudança de clima ali na São Paulo, né? Não sai de inverno para verão, e clima que está cansante. Por isso que nunca faço direto aonde. Porque minha voz estava mais pior, a voz se normalizou um bocado. Isso uma que boa já ontem, Doc Internacional, faço-se direto, onde que boa já tudo que é que explica lá. Está na fase de perseguição política para todos os ativistas que concordam com ideia. De atual direção de PAIZC de domingo, Simões Pereira. Droga perseguido e acabou de bimba bati na rapaz de Ginti e chega neque calibre chigaba. Sempre me fala bom domingo, Simões Pereira, está na leva guineenses, não co, que não é bem
e kina bin difícil para nós aí. A mim tá mesmo ontem recebi ameaças de gajo chamado Jacira. Jacira está na perseguindo quase há mais de ano. Ano passado nunca se vi o que aconteceu com ela, porque tem perfil falso com o Cobal Mal. E vai fazer direto El Jacira Correia. Não mostra você perfil, não mostra você se fotos, não mostra você na conversa que não tem aonde. Papo de ouvir, onde é que razão está nela? Tem a ponte, onde é que vai ameaçar nela? Depois, não te cita a Bedoca Internacional. Para me explicar o que é de concreto que passa aonde, bom a perceber. Mas aquilo é que razão e que motivo para não parar, para não continuar na luta. Na Peribos, mais uma vez, na Peribos, vou partilhar o vídeo. Estou aqui chegando a eles. Mostrando o que você precisa de telefone. Boa desculpa. Ano passado, menina cobrado, ia entrar na direto, tal de Jacira. Onde que cobra tudo tipo de mim? Afinal, a mim que estava na cobra. Mas quero responder porque é que chama meu nome. Não deixa porque a mim que é dito. Entende? Não quero responder. E tem um de meu amigo que não lembra que bem media não metade a Miquel. Que ele é bem e vai falar que ele é como a mim que cobra o mal. Me fala, Jubi. Me fala que meu amigo é o próprio para o conchinho direito. Me fala lá para o conchinho. A mim que é de que gente para o segundo traz o perfil falso para crítica para a ISAC. Me fala lá a mim. Busca de pesquisa de outra foto de perfil. Se perfil. Se perfil. Vamos perceber. E falam como? Aliás, me fala ali como? A mim que é de que alguém? Para o segundo traz o perfil para atacar outro alguém. A mim quando não tem para atacar alguém. Não está atacando nesse cara, se você não mexer comigo. Mas ela, e cobra mal nesse direto, pensando como a mim que está atacando no perfil falso, está errado. Me fala aqui alguém, mas se você mexe, me pediu um favor. Faça um grupo de Messenger, urgentemente, entre a minha boa, com ela tal de Jacira, para não conversar. Não conversar através de chamada de vídeo, onde é que explicar-lhe como. A mim que tem problema com ele, nunca tem nada a ver com ele, nunca tem necessidade de atacar no perfil falso, não tem problema com ele, não atacar, não contar a verdade, nesse cara, entende? Não ultrapassa aqui problema, ainda que não falam outra, não estudo irmãos, mostrar, aliás, impedir amizade. Mas El Jacira, ele se viu como a mim um jovem. Que carga não ódio de PAIS assim. Mas ita fica e na mandam tudo vídeos de PAIS assim que a mim detesta não. Discurso de PAIS assim para que é para. E mandam e anta visualizando que está com ele. E mandam e repetir manda massa. Me fala, olha, a boa próxima como a mim que gosta de atual direção de PAIS assim. Para mandam se acusa. E falando desculpa, nunca na repetir mandou essa duas semanas atrás. Entende? Mas ela já se irá. E falam como ele nunca tem nada a ver com a política, como ele que gosta de política. Mas nessa página está lá cheio de coisas de Viva Domingos Mons Pereira, Viva Domingos Mons Pereira, Viva Domingos Mons Pereira. Até vídeos de Domingos Mons Pereira publicar até algum discurso exposto que fazia lá. Bora perceber. Primeiro, na mostra ainda a voz, se perfil. Depois, não adianta explicar a voz. Esse Jacira Correia. Jacira Correia. Então, é militante de PAIS assim. Que está vivendo naquela parte do mundo que está vivendo. Entende? Então, afinal, ela que biasca que não papia. Que me falar de como a minha que era atacar nunca no perfil falso. E foi um problema. Afinal,
il tenait na corson. Il tenait na corson. A honti, il ligan par manya. Un kakoudil. Il ligan tra du moutre un kakoudil. Il faut le ligan. Il y a un autre chamade. Un kakoudil. Du pouce, il stabba na papier que Daouda Sano. Na telefoni. Logo, et tenta faire un groupe. Nke sina explique na Daouda Sano même problème. Il tenta faire un groupe de mensage urgente. Daouda Sano convine un paquet groupe. N'sai. Il convine un diliga chamade. N'sai na groupe. T'es tris bas. Elle sait. Elle mossa jasira illigan. Il faut un arc, il faut un sing. Bon, il faut l'attentement. Je suis falant de Kuma. Arkel, je suis qui est comme un chomo. Je suis là, je suis là, je suis là. Je suis pas paré comme un Facebook. Je suis là, comme un paré comme un Facebook. Il faut un paré comme un mingers. Je suis là, je suis là. Si je suis perto qui outre en Inglaterra, ou perto Gervasio, ou perto de Furtado. O perto Sônia Bárbara e que o papel daqueles. Então tem que papel de quilas para coban depois não tá para cobels. A mim simplesmente estão definir males que tá coban. Ora que coban tá sem defesa em torneles. Entende? Porque a mim nunca menciona esse nome em cobels. Isso só na ataca PA16 que domingo se mostra pra ela. Ora quem ataca aquilo, ela se está para ela, está bem com outros artigos para poder difamar, para denigrir a imagem. Vamos falar a Jacira e começar a gritar. Não, ora que ela boca pode fazer. Vamos falar, oh Jacira, o chamar não para pedir para amparar. Oh, o chamar não para justiça também. Fala na papel como se um rapazinho. Fala, me dono de família, respeitando, tem paciência. Logo, e fala, olha, Arkele. Se esse ia me cutar com o baba mal, vamos falar, meh! Vamos dizer que eu vou bem pedir não para sofrer, ou bem não para bem justiça comigo. Como não, quando é justiça comigo, na contorna só, costuma estar com o bagente, assim que fala. Vou costuma estar com o bagente, mas se ia me ba, entende tudo possibilidade de bem panhão lá no Brasil, na São Paulo. Nunca pude imaginar. Nunca se bem amical tipo o pessoal. Logo, suma e ar que ele aqui na papia com ele. O que até disse nada barato. Vai, Jacira. Então, se você tem telefone lá essa hora, se você tem, busca outro bata gravando, porque não começa a trazer mal palavras na boca, a partir de já. Vai, Jacira. Se você mandou, eu instruo, para mim não tem problema comigo. Vou falar, vai falar Gervasio. Vai falar Gervasio, que grupo de companhia, logo um cobra mal na mamãe. Fale-se tudo, nenhum deles conversa mal na sua mamãe. Faz uma mandona, leve esse recado. Entende? Logo, e para ele na raiva, não, não se vê que assim a minha mãe. Se brinca, gente, ele é bem panhola. Afinal, ele está de Jacira, é Jacira. E fiança na um de seu primo, irmão, que mora ali na São Paulo. Porque bandido que fala tem ali e que tem. Que se primo, irmão, que não consegue, que me liga depois, que ele é bandido, que ele é pessoa de bem. E alguém que mami garante. Depois, desliga Jacira o telefone, bloqueia. Não quer me se papel aquele. Aliás, manda a mensagem, fala, nunca mais que eu vou repetir liga. Logo, bloqueia. Menos de 5 minutos, que esse primo irmão liga ali na São Paulo. Olha a perseguição. E fala como, queba. Fala assim, e fala, e não, porque ele está falando assim, irmão, sim. Fala assim. Logo, não quero chamar o nome de que esse primo, porque é alguém que respeita tio. Não tem respeito. Ele não é por mero dia com o conselho. E só o irmão, sim, o irmão garante. Para ver o Jacira, não tem esse nome. Entende? Logo, e... que lá explica, que lá, não fala que lá. E fala, porque tem problema com o irmão, não fala que algo, irmão. E fala, Jacira. Não fala, o irmão garante. Não pensa, se não tem problema com o bim para bim pedim, se nega, e acabou que é obrigatório fazer um panceta para ver que agora com a minha sangue. Estou aqui falando como ele tem de gente. Eu falo, ah, vou aqui falar que ele tem ali na São Paulo, que põe e fiança na minha ameaça ali. Logo, seu irmão, seu primo, fala, não, vou acabar que é problema. Eu falo, ok, beleza. Eu falo aqui, seu irmão. Eu falo, a minha volta liga a Jacira, agora, eu falo ali, como, botar o irmão com o mano na riba de mim,
qu'il est capable de résoudre un problème. Et quand il résoudre un problème, logo mandal men sanwa je sira ki tal alguien commande pa ligan ni ligan ma ki la kana conseiller résoudre un problème ba busque autre force a pebin untine logo inerva dans le téléphone non converse il fallan OK arkeli pour déchar isso na vai acabar assim falar porque você vai me matar il fallan eu vou fazer mais do que isso bona percebi. Ali mensagem que não papel. Entende? Ali mensagem que não papel. Ali, não mensagem. Amiga. Ali, não mensagem. E falam, você vai me matar. Aliás, não falar, você vai me matar. E falam, eu vou fazer mais do que isso. Não falar, por quê? Mais do que isso, como assim? Vai me matar? E falam, olha, Arkeli, você precisa de tratamento especial. Falar, isso quer dizer que vai me matar. Ele fala assim. Me fala, ok. Beleza. Me fala, uma matam. Me fala, entendeu? Não conversa ainda com a minha sangue com uma matam. Me fala, na maneira familiares, amigos, conhecidos, tudo, não conversa. Logo, como se disfarça? Entendi. E manda um áudio de voz. Não, aquele amigo assassina e... Que áudio isso ali, né? Ali, ali. Ali, ali, não conversas. E falam como a mim, e que é pessoa de mal, e não brinca, e começa a brincar, já não, e na disfarça. Porque depois que se vê como, e manda se primo, porque pensava que era na badada e que não dá certo. Porque ela sempre sonha que não humilhar. Se me olha como, que não dá certo. Logo, e me se leva na brincadeira. Mostrar só de como ali na São Paulo. Li, nunca falei no outro estado na Brasil, mas na São Paulo, li e de nós. Jacira, São Paulo e de nós. Li, buka tene bandido li pa matang. Buka tene bandido li pa matang. E nin na Guiné. Talvez na outra parte do mundo. Entende? E fingira disfarça, não, o que é que quer? Fala, oi, Jacira, o papel ali com o matam, fala, não leva uma palavra em consideração. A partir da nossa voz, tudo ali. Daqui a um ano, qualquer coisa que o chão. E Jacira, ao mando de Domingos Simões Pereira com Paula. Mesmo aonde, que safada de preta ficha lá, é preta feia de fato matar. O que é que aconteceu que doca? Que outro na sentidur, como que aconteceu que doca aquilo está muito bem e falta a mim e na cumpri um bom cama, entende? Dias contado. Domingos Mons Pereira está na busca de gente a todo custo. A mim conta boss, ninguém que pode calantar. E para contar Domingos Mons Pereira, todo filho da puta que manda para bem atacar a Arkeli na trabalho. Boba busca na outra cidade de Brasil. Boba busca na outro país de Europa. Mas ica na São Paulo. Porque lê a mim que tá mandali. A nós que tá mandali. Lê. Que é sim, que é bardado. Boca tem bandido para estar ali na São Paulo. E que não dá para na viva voz. Viva voz. Jacira, a partir da osma que você vê, mostra você perfil e fala, ina matam. Porque ina dá um tratamento especial, punta assim, ina matam, e fala, ina faz assim, pior do que mata. Entende? Me fala, ina bem faz direto, uma mente se vê como ela é que qualquer pessoa, ina perenha direto, ora como faz assim, direto. Mostra aí como faz assim, direto, e acaba. Se uma denunciar, ina com a possibilidade, tudo, ina deixa Jacira para lá, na cama para preta, fecha. Prata fecha em olhão, você não faz direto, não tem como mostrar o dinheiro, como a mim que doca, tem dinheiro para dar. Por favor, vou partilhar, vou mandar, vou fazer, vou printar, copiar link, vou mandar para doca, de direto. Nesse mensagem, porque fala como aí que tá conseguiu a linha direto. Por favor. E, prata, você não ostenta com dinheiro ontem na banco, que dinheiro que não acha que se fica mais 300 ou 400 euros. Dinheiro segredo. Dinheiro segredo. Preta. A mim que não ostenta. Acaba a mim que ostenta. Um cara da boa culpa. Quem que bota defender?
E pecador altamente estúpido cubindo uma família pobre e entra na peça e que ser o Domingos Mons para era bandido com bandida que se armou, é que se mingar. Entende? E entra pobre e entra furta dinheiro na aparelho de Estado, isso não ostenta com dinheiro, não dinheiro, na público. Papá está falando como ele é rico e tem para ir dinheiro, aquilo é mentira. Ela que bota a cópia, que põe bota na ostentação. A minha boca pude travar. Boca pude travar. Domingos Mons Pereira, que está mandando o papá falar, me falar, e que pude travar, porque ele é bandido e tem raiva. De Jomaf tem raiva de prema camara. Só para mim, ele como se me engano, furtar dinheiro no aparelho de Estado e manda ficha se me engano. E para falar de Domingos Mons Pereira, como mesmo que ganha, que não ganha a eleição, Paula Kahn entrar. Paula Kahn entra na presidência, sou uma primeira dama. E não vai buscar na noiva para Paula, porque Paula é bandida que furta no dinheiro. E ladrona. Não come se primeiro ministro. É, primeira dama, ladrão. Paula, se Domingos, quem que manda se Domingos me se manda me ser o presidente? Papiro, quem que manda que fosse uma Nelson Mandela? Que hoje ganha eleição na África do Sul. E disse, se para que se me engane. Que faça corrupção no aparelho de Estado. Porque ele me se entra na presidência limpo. Porque não Domingos que pode fazer aquilo? Domingos Mons Pereira tem uma família criminosa. Bukoya é para ir gosto e toma sua família, seu sobrinho e põe na getup tudo. Para poder roubar a eleição. Pensando como aquilo é na ajudar. Domingos Mons Pereira, deputado de nação. Paula, deputada de nação. Camilo Simões Pereira, deputado de nação. Guiné-Bissau é um país pobre. Não precisa de médicos. Irmão grande de Domingos. E médico, porque quer na barra essa contribuição. E foi ministro. E foi ministro de saúde. Para ver quem é que manda. E quer continuar lá. E faz só crimes, bindi órgãos de criança. Quem que quer se bique lá? Irmão de Domingos Simões Pereira. Fabia Riquet é família perigosa. Dionísio Simões Pereira. Olha, procurador-geral da República na Pera Domingos para poder levar a justiça Domingos na Portugal. E fala se Domingos prendido e não houve outro 7 de junho na Guiné-Bissau. Que é a família fiançada na Guiné-Bissau? É a família de Nunde. De Nunde que é bem, quem que pai deles? Cunhado de Domingos Simões Pereira, Hernani Kafti Costa. Agredim. Aliás, ele tenta agredim. No primeiro dia de sessão, na ANP. Só porque ele está atacando Domingos Simões Pereira. E binda a mão e calca a mão. Testemunho. Segurança de Brema Câmara estava lá. Norton. Segurança de Bocha estava lá. Não é percebido. Que ele estava lá. Logo, é porque ele apunta. Que é que não passa? Não falei isso. E te fosse ataque na rede social, aquela que não está respondendo, e só aquela que disse. Eles não procuram a todo custo. Mas é que não safa. Para ver como está no lado de Bardari. Na Tissidoca Internacional, para não vir mobil mocado, depois não continua que a família de bandido de Domingos Simões Pereira. Domingos tem que travar. Domingos tem que travar.